Aí você empurra o Léo com já está sendo seu? Não, não dá porque eu gosto de brinco, mas compensação Você eu dou um boi aí, tá bom assim? Eu dou um boi, ficou chocado? Tem uma aqui, ó. É. Aqui, ó. Você bebeu o treinado, tá daqui na lista. Vai jogar no quarto. A gente vai olhar no carro ali. Pega aí, Vilação, e corre na rua. Isso aí. Vai no pico, peraí, né? Muito bom. Aqui na parte da especialidade. Sai daqui, acertar. Aí, Renan, esse desenho foi o que trouxe aquela qualidade ali, ó. Aquele branquinho lá. O branquinho, né? Trouxe duas carradas nesse padrão aí, mas já vendi, graças a Deus. Certo. É filho de raca puro e touro puro. Beleza. Olha aí, pessoal. Folgado do sol. Eu só não vou divulgar o preço que tá na corda, né? Deixa o contato, Saulinho, por Eu favor. vou contar, porque se eu divulgar o preço, você vai atrapalhar a venda. Não, beleza, pode dizer. 83, 9, 8162, 15, 97. Beleza. Eu já vendi, esse é o seu preço. Não, certo, Ele certo. comprou pra revenda, né? Ok, Aí estão as ordens aí. Muito certo. obrigado. Valeu, Saulinho, obrigado. Agora, deixa eu correr aqui. Mudaram o sistema da correia. Oi! Fizeram só. Volta aí, por favor!